Olá pessoal, tudo bem? Eu já vou avisando desde já, se vocês escutarem barulho, batidas, é que tem obra aqui do lado de casa, tá? Eu venho com esse vídeo responder uma pergunta de uma professora que se formou há pouco, na verdade ela é pedagoga, ela não fez magistério, ela fez pedagogia direto. Então aquela vivência do magistério, que é aquela boa mesmo, ela acabou não tendo. Aí o que acontece? Ela me disse que ouve muito pelos corredores da escola que ela está trabalhando agora a palavra, ou digamos que a frase, pegar o gancho. Então ela me perguntou: Denise, o que significa essa história de pegar o gancho? Fazer o gancho. Então eu vou contar para vocês agora uma mini história e aí eu vou pegar o gancho para vocês terem uma noção do que é. Agora chegando festa caipira, festa junina, vou contar a história de como nasceu a tradição da fogueira. Lembrando que nas escolas nós acabamos nem tocando o nome de santos, não, digamos que nós não focamos nisso, né? Santo Antônio, São João e tal. Então a história da fogueira é assim: haviam duas mulheres, melhores amigas, Maria e Isabel. Isabel estava grávida e estava se aproximando do nascimento do seu filho, só que ela morava muito longe de Maria. Sabem quem é essa Maria, né? Ela morava muito longe. Então, Isabel pensou: como eu vou avisar a Maria que o meu filho João nasceu? Então, Isabel teve uma ideia. Ela, o marido dela, claro, né? Fizeram uma fogueira enorme, enorme. E aí, quando acenderam a fogueira, começou a levantar aquela fumaça, aquelas labaredas. De longe, Maria viu e disse, e pensou: isso só pode ser um sinal, o sinal de que João, filho de Isabel, nasceu. Então, a partir desse dia, todo aniversário de João, se acende uma fogueira em homenagem ao seu aniversário. Então, gente, vocês podem começar assim com as crianças. Falando em fogueira, ela usou a fogueira para avisar a amiga Maria que o filho dela tinha nascido. Agora, vamos pegar o gancho. E hoje em dia, gente, como a gente faz para falar com pessoas que estão longe de nós? Às vezes longe longe da casa, estão em bairros diferentes, cidades e até países. Como a gente faz? Então, gente, nesse momento vocês vão trabalhar os meios de comunicação. Através da história da fogueira, vocês vão fazer o gancho para os meios de comunicação. E aí, dependendo da idade da criança, vocês vão esmiuçar, vocês vão começar pela carta, vocês podem falar sobre os correios, que antigamente eram muito, muito usados. Eu sei que hoje ainda são, mas antigamente eles eram o bambambam da comunicação. Então era carta, recados, era telegramas. Então depois disso começou a passar para o telefone. Aí vocês podem falar sobre o telefone que tinha que passar tinha que rodar com o dedinho, né? Não sei como é que chama aquele telefone. Coloca no 1, gira, solta. Coloca no 2, gira, solta. E dava aquele plim, plim, plim. Então vocês podem fazer uma linha do tempo dos meios de comunicação para chegar até os meios de comunicação dos dias de hoje. E para brincar dessa atividade, vocês podem fazer o famoso telefone sem fio. Tá bom, gente? Isso é uma pequena explicação sobre o que é pegar o gancho, tá bom? Eu espero que vocês aproveitem, que seja útil, tá bom? Quem quiser deixar alguma ideia de gancho aí nos comentários, pode deixar. Quem quiser anotar como usa essa parte do pegar o gancho, porque nós que trabalhamos com projetos, a gente faz muito isso.
Então, a gente tenta pegar uma data comemorativa e colocar dentro do nosso projeto, fazer o gancho com o nosso projeto, para o assunto não ficar assim muito solto. Não ficar um dia você está trabalhando meios de comunicação, outro dia você está sobre animais da fazenda, por exemplo. Então, sempre tentando puxar um gancho para poder o assunto encaixar no que vocês estão trabalhando. Tá bom, gente? Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!